Olá, gente. Então, voltando aqui para a parte final, espero. Talvez a gente fale mais um pouco sobre o João Cabral mais para frente, né? Mas hoje essa finalização aqui é importante, né? Então, o que eu tentei fazer, eu sei que é difícil. A gente toma contato com a leitura dos poemas do Cabral e a gente meio que se sente assim, surpreendido, porque não é uma coisa tranquila, né? Existe ali um pacto que tem que ser firmado entre o leitor e a poesia. O Cabral, ele está ali tentando, né? Ele está ali oferecendo para nós uma possibilidade de leitura do mundo até, né? Então, assim, é interessante da gente pensar no quanto que a poesia de 45 ela realmente se mostrou engajada com essa perspectiva de se rasurar aquela tradição que a gente tinha até então. A gente pode pensar na Semana de 22 como uma tradição que se impôs a nós, né? Estamos em 1945, já passou um tempo ali. A Semana de 45, a Semana de 22, muitos críticos consideram como uma maravilha e ao mesmo tempo uma maldição, porque tivemos que, de certo modo, renegá-la para seguirmos adiante, né? Agora, uma questão interessante que eu também coloco aqui para vocês é aquela visão crítica lá do Antônio Cândido, que eu fiz questão de ler para vocês. O professor Antônio Carlos Sequim, ele diz que aquilo contribuiu para que o João Cabral, né, ele seguisse numa direção mais propensa ao cubismo do que ao surrealismo. Na verdade, ele começa então, a partir de um determinado momento, ele começa com uma poesia efetivamente construtivista, nesse sentido formal, né? Se é que eu estou conseguindo ser claro, o que que a gente. Aquele poema do Catar Feijão, olha só que interessante, aquilo ali pode ser um bom exemplo, né? O que que acontece? Fica muito claro ali quando o poeta ele fala, né, que ele demonstra ali que o ato poético é, de certa maneira, um ato de catar feijão. É um ato de se fazer a subtração. É um ato de subtração do excesso e também a subtração, na medida do possível, do sentimento. Ah, agora eu acho que eu consegui chegar onde eu queria. Quem fala isso é o professor Antônio Carlos Sequim também. Eu estou plagiando o professor. Então, olha que interessante. É a subtração do excesso, inclusive do excesso sentimental. Então, quando a gente lê um poema como este aqui, por exemplo, A Bailarina. A bailarina feita de borracha e pássaro dança no pavimento anterior do sonho. Há 3 horas de sono, mais além dos sonhos, nas secretas câmaras que a morte revela. Entre monstros feitos, a tinta de escrever, a bailarina feita de borracha e pássaro. Da diária e lenta borracha que mastigo, do inseto ou pássaro que não sei caçar. Este poema ele é muito interessante, por quê? Porque a gente nota aqui justamente uma certa rudeza ao se tratar de um tema até então sentimental, a bailarina. Enfim, ele está falando da bailarina, mas ele está falando mais do que a bailarina. Ele está falando também do ar do ofício
de se produzir um poema, talvez. Ele está falando da vida que brota, que esgarça daqui, né? Enfim, da diária e lenta borracha que mastigo. É uma imagem muito forte. Então, assim, o que que eu vejo aqui? O João Cabral, ele constrói, né, uma poética, podemos dizer, cubista, né, cubista, na melhor acepção do termo. Esse método compositivo dele, essa forma de se construir o poema, né, análise do objeto sobre vários pontos de vista, enfim, essa construção que o Cabral, ele realiza, essa poesia calcada no construtivismo, como eu estou dizendo para vocês, numa certa singularidade inesperada da poesia, que até então era algo assim meio que inaudito na literatura brasileira. A gente sempre pensa no Drummond, mas o Drummond é um poeta mais ligado à questão do sentimento. Eu estou me referindo ao Cabral, mais uma vez digo, a questão da forma, a forma nada parnasiana, essa forma que busca um sentido, que busca uma saída também, né? Isso é algo extremamente singular, né, e inédito na poesia brasileira. Então, assim, uma grande contribuição, né, do Cabral. Eu acho que, além da sua grande genialidade e sagacidade, foi essa coragem de se manter firme nesse propósito, né, de escrever dessa forma, né, de não abrir concessões fáceis, né. Então, enfim, eu posso pensar aqui também. Eu estou com uma certa colinha aqui, porque, na verdade, eu estou escrevendo um artigo sobre o João Cabral ainda, um artigo que está em processo aqui. Eu estou dando uma olhada aqui nas minhas anotações, né? O Cabral, ele tem uma característica mesmo muito linkada ao mundo das artes. Ele foi muito amigo de vários artistas, né, plásticos. Uma curiosidade: o Cabral, ele era primo do Manuel Bandeira e do Gilberto Freire. Eu não sabia disso, eu fiquei sabendo agora há pouco tempo. Eu achei surreal essa família, né, como que foi capaz, assim, de gerar tantos nomes importantes. E o João Cabral, ele também, ele nasceu numa família abastada, né? Ele na fase infantil, ele conviveu muito com essa coisa dos engenhos, né? E ele depois se tornou diplomata, e ele conheceu muitas cidades da Europa. Em especial, ele teve um amor, assim, muito grande pela Espanha, especialmente por Sevilha. E ele tem alguns poemas, né, em que ele trata, né, essa questão da Espanha e tudo mais. Gente, vocês me desculpem, meu celular está tocando direto aqui hoje, eu não sei porquê. Então, deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu possa falar para vocês sobre o João Cabral, né? Por ele ter essa amizade com vários artistas plásticos, ele manteve, assim, diálogos
muito fecundos com artistas do porte do Miró, por exemplo, né? Então, assim, a gente nota que a poesia do Cabral, ela tem também essa coisa da visualidade. É como se a gente estivesse olhando um quadro, né? É por isso que eu volto à questão do cubismo, por exemplo. Eu acho que a gente olhando a poesia, a gente assimilando a poesia do João Cabral, a gente está diante de um quadro cubista, a gente está diante de uma pulsação assim surrealista, mas essa coisa do cubismo está muito forte, né? Ele tem uns textos também, fala sobre as artes plásticas, né, e tudo mais. Então essa vinculação dele com o mundo das artes é muito interessante, né? Então, assim, eu gostaria de deixar claro aqui que a gente ainda vai talvez voltar a falar um pouquinho mais do João Cabral. Esses três vídeos hoje a gente procurou assim demonstrar um pouco melhor a questão da geração de 45, alguns desdobramentos críticos, algumas reflexões. Eu falei aquela questão da pós-modernidade, do pós-modernismo. Tem um livro do Lyotard, que eu anotei aqui. Se vocês quiserem, né? A Condição Pós-Moderna. É um livro muito legal, muito interessante para a gente poder entender. É a visão do Lyotard. Porque cada teórico tem uma visão acerca desse momento que eu tentei aqui traduzir para vocês, né? Então, eu acho que é isso, gente. Eu acho que seria isso. Eu tentei dar uma filtrada. São muitas informações. A geração de 45 ela é muito impactante e importante. E ainda tem o Drummond também nesse imbróglio todo. Tem o A Rosa do Povo, que ele lançou em 1945, que é um livro incrível. Então, assim, dentro dessa perspectiva da valorização da técnica, a gente tem que ressaltar mais a figura do João Cabral de Melo Neto. Mas, sem sombra de dúvida, o nome do Drummond está marcado ali também como um grande poeta que foi mudando, né? Foi se transformando ao longo dos períodos e tal. Então, assim, a gente ainda vai falar mais um pouco do Drummond. Deixa eu ver se eu encontro aqui um outro poema aqui para ler para vocês, do João Cabral, que eu gosto muito. Ah, pera lá, só um minutinho, deixa eu procurar aqui. Graciliano Ramos. Que a gente está muito com Graciliano ainda, né? Então vamos lá. Graciliano Ramos. Falo somente com o que falo. Com as mesmas 20 palavras. Isso aqui é muito interessante. Girando ao redor do sol, que as limpa do que não é faca. De toda uma crosta viscosa, resto de janta abaianada, que fica na lâmina e cega, seu gosto da cicatriz clara. Falo somente do que falo, do seco e de suas paisagens, nordestes, debaixo de um sol ali do mais quente vinagre, que reduz tudo ao espinhaço, cresta o simplesmente folhagem, folha prolixa, folha arada, onde possa esconder-se a fraude. Falo somente por quem falo, por quem existe nesses climas condicionados pelo sol, pelo gavião e outras rapinas, e onde estão os solos inertes de tantas condições caatinga em que só cabe cultivar o que é sinônimo da míngua.
Falo somente para quem falo, quem padece sono de morto e precisa um despertador acre como o sol sobre o olho, que é quando o sol é estridente, a contrapelo imperioso e bate nas pálpebras como se bate numa porta a socos. Incrível poema aqui, incrível homenagem, né? De um grande escritor para outro grande escritor. Deixa eu dizer para vocês, então, só finalizando aqui a perspectiva, eu deixarei linkado ali no Classroom um outro poema do João Cabral, para vocês realizarem a leitura e tecer alguns comentários, tudo bem? Surpresa, vou dizer qual poema. Enfim, inclusive, eu não li esse poema hoje aqui. A gente vai tomar contato ali na hora. E outra questão é o vídeo do professor Sequim. Quer dizer, não é um vídeo, é um áudio do professor Sequim falando da uma poesia, falando da poesia do Cabral, mas assim, de uma forma bem específica ali na temática que ele escolheu abordar, envolvendo o tópico da infância, enfim. Eu acho que vocês vão gostar bastante. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado aí da exposição, né? São muitas questões a serem colocadas, né? O João Cabral é um grande poeta nosso. Eu acho que é muito difícil a gente resumir tudo assim em alguns vídeos no YouTube. Por isso que a aula presencial, né, se faz mais do que necessário. Mas eu acho que hoje aqui eu, pelo menos dentro do meu objetivo, eu consegui ler alguns poemas, consegui comentar algumas coisas. Eu acho que valeu. Deixa eu só para. Desculpe, a cara ficou grande aí. Deixa eu tocar alguma musiquinha aqui na gaita para vocês, que faz um tempo que eu já não toco. Tomar uma aguinha aqui. Vamos lá. Alegrar vocês, né? Enfim, um grande abraço, até a próxima.